descansa quem confia, só confia quem conhece. A Bíblia diz sobre um descanso, que não é um dia da semana, mas um momento no seu dia. Eu estou falando de Jesus. Jesus é o descanso que qualquer pessoa precisa. Conhecer Ele, saber do que Ele pensa, quem Ele é, seus grandes feitos e o que Ele tem para você, é essencial para que você possa descansar e ter uma vida de descanso. Você pode estar num lugar sujo, feio, não muito legal para você. Mas se o seu descanso está em Jesus, você não anda pelos cinco sentidos, você anda pela revelação do sobrenatural. A Bíblia diz que existe uma promessa de descanso. E isso é necessário para não ficarmos para trás. Descanse em Jesus. Concentre os seus pensamentos em Deus. Busque a presença do Senhor. Deleita-te no Senhor. Descanse em Jesus. Ouça a sua voz.